Hello, hello! Bem-vindo ao canal Vlog Mais. Seja muito bem-vindo ao meu canal, tá? Meu nome é Cíntia, se você não sabe, está chegando agora. Vai já dando aquele like especial que o canal agradece e a Cíntia também. Gente, já estou aqui outra vez com esse vídeo, mas um vídeo assim bem só mesmo organizando, não é? Ajeitando as coisas... Porque hoje estou de folga, né? Trabalhei até ontem e hoje foi o dia da minha folga, então estou aproveitando e organizando algumas coisas. A cozinha ficou assim, porque eu já digo a vocês. Bem, esse fim de semana também trabalho, então vou encaixar essa semana uma rotinazinha, dia de trabalho, dia de muito suor, dia muito ocupado e produtivo, tá? Como sempre, os meus vídeos para vocês vão ser sempre assim, meio malucos, ok? Bem, essa é minha vida. Bem, gente, eu tenho sentido, vocês mulheres é que sabem, por esses dias, mais ou menos, acho que começou na semana passada. Não, começou mais ou menos no domingo. Acho que foi no domingo à noite. Eu comecei assim com um cansaço estranho, umas dores nas pernas. Muito sono, muito cansaço, como se eu tivesse anemia. E depois, durante a semana, até quarta-feira, no caso, segunda, terça e quarta, eu continuei sentindo os mesmos sintomas, um cansaço nas pernas, dores nas juntas. E, claro, aqueles calorões que a gente não sabe de onde vem, porque está um frio, bem inglês, tá? E eu tenho sentido calores horríveis. Bem, eu estou pensando que seja aquilo que nós sabemos, né? Provavelmente estou entrando na pré. Então, eu pedi, liguei para o meu médico ontem, porque eu tenho trabalhado assim, muito, muito, muita rasquinha mesmo, com muita dificuldade, com cansaço e esses calores esquisitos. Então, eu tenho um exame de sangue para fazer na sexta-feira, tá? Para descobrir, entretanto, porém, se é alguma coisa com os hormônios, né? Se estou chegando à fase da menopausa. Bem, se for, amém, né? Foi o que Deus fez. Mas que os sintomas sejam muito leves comigo, tá? Porque eu já tenho essa ansiedade, essas coisas, sabe? Que já com o período a ansiedade aumenta sempre um pouquinho. E imagina com a menopausa, né? Então, que Deus alivie esses sintomas que vem aí. Penso que seja mesmo isso, porque calores não tem outra... Não vejo outro tipo de doença, ou seja o que for. Menopausa não é doença, não é? É o ciclo da vida. Então, penso que será isso, né? Não tenho vergonha de dizer, porque é o ciclo da vida, faz parte da vida. Não é mais mito, não é? Não é mais tabu. Pronto, como eu digo, natural, coisas naturais da vida. Enfim, eu tenho andado então muito cansada. Eu nesse vídeo aí, tá? Foi hoje que eu fiz em tempo real e já tô mandando pra vocês em tempo real. Já tô com umas olheiras piores do que eu estava, tá? Por causa desse cansaço. Durmo bem, acordo uma ou duas vezes só por noite, mas acordo como se eu tivesse feito uma maratona, tá? E tô sentindo assim, vocês vão ver nesse vídeo eu tirando o casaco, pondo o casaco, tirando o casaco, pondo o casaco. Eu tô assim, eu tô parecendo um termômetro, tá? Quebrado, terrível. Mas é assim, né, a vida, como eu disse. Bem, gente, muito obrigada, tá? Esse vídeo vai ser assim, narradinho, de organização no meu dia de folga, é claro. E mais vídeos virão, tá?
Eu gostaria muito de fazer essa lavanderia o mais rápido possível, mas eu não forcei muito meu marido, porque ele tem feito esses bicos e assim, não é? Tem muita coisa para ele fazer. E eu não quis, abusar. Mas eu tô mortinha para fazer, gente, a lavanderia, que eu comprei tudo. Mas enfim, vou fazendo os vídeos conforme, né? Eu vou podendo. E mesmo esse cansaço todo, vós mulheres, comenta aí se vocês sentem o mesmo, se vocês já entraram e sentiram a mesma coisa. Vamos, no caso, falar sobre o assunto, porque assim eu não me sinto sozinha. Tá bem assim? Bem, não se esqueça daquele like, tá? Muito obrigada a vocês que estão chegando agora. Seja bem-vindo. Pode interagir, falar, perguntar, tá? Vamos interagir, vamos participar uns com os outros. É muito bom. Um canal é para isso também, né? Pra gente conhecer pessoas, para se divertir, para, né, falar sobre muitos assuntos. Enfim. Bem, continue então com o meu vídeo de rotina, tá? E não se esqueça de se inscrever. Até o próximo vídeo. Ainda não acabou o vídeo, tá? Ah, continua aí no meu canal e vê o vídeo até o fim, que vocês assim estão me ajudando. Thank you.
Gente, voltei. Antes que eu me esqueça, eu hoje comprei tinta pro cabelo, tá? Provavelmente vou fazer um vídeo encaixando eu pintando meu cabelinho. Gente, a cor é estupenda, tá? Agora, não sei se vai ficar bem em mim, vou arriscar. Eu sou assim, eu fico mudando de cor conforme mudo de roupa, quase, o cabelo. E eu vou tentar fazer um vídeo, assim, com os resultados do cabelinho pintado. Eu estou muito, muito curiosa como é que vai ficar essa cor em mim, tá? Eu provavelmente vou pintar amanhã. E se der, eu edito, mas provavelmente só mando vídeo no sábado. Mas vamos ver, gente. Depois vocês vão ver a cor. Meu Deus, eu sou muito corajosa.